E aí, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, espero que vocês estejam todos muito bem. Sejam muito bem-vindos ao canal novamente para mais um vídeo. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre alguns perfumes que me remetem a banho tomado, cheiro de banho tomado. Mas antes de iniciar esse vídeo e mostrar para vocês quais são esses perfumes, eu já peço para você deixar o seu like. Se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito, combinado? Bora lá então ver quais foram esses perfumes? Muito bem, gente. Alguns perfumes me remetem a cheiro de alguém que acabou de sair do banho, mesmo que não tenha saído do banho. Se você usa esse perfume, essa é a impressão que dá. Por isso que eu falo que é cheiro de banho tomado, né? Uh, então eu separei alguns tem vários tá gente tem vários perfumes que traz essa vibe mas eu separei alguns é que é sentir e realmente ter essa sensação tá então o primeiro que eu trago para vocês é da Natura o Crisca Jeans tá esse perfume que foi aí é criado com base na versatilidade do jeans né é um perfume bem é... Bem uh, uh, descontraído, vamos dizer assim, como o jeans, né? Um perfume bem descontraído. Gente, esse perfume, quando ele sai, assim, logo que você borrifa, ele me traz uma sensação de sabão, tá? De sabão em pó, assim, aquele, aquele cheiro de produto de limpeza. Só que depois ele vai ficando assabonetado na minha pele. Ele tem cremosidade. Ele é um perfume que tem uma citricidade, ao mesmo tempo que ele tem dulçor, ao mesmo tempo que ele tem a cremosidade, tá? E é um perfume que traz muito, muito essa vibe banho tomado, é cheiro de banho, tá? Na minha pele, ele fica cheirando sabonete. Dove, tá? Ele cheira sabonete Dove, depois assim na depois que ele evolui, ele sai um pouco esse cheirinho de sabão que tem na saída e tal, e aí ele fica cremoso e para mim é um cheirinho de sabonete Dove, tá? Então me remete muito a banho, gente, é cheiro de sabonete, tá? Então eu gosto demais desse perfume aqui, tá? Principalmente para dias mais quentes, né? Nós estamos no inverno, mas o nosso inverno tem dias frios, mas tem dia bem quentes também. Então esse aqui é delicioso, aí um sabonetado, cheirinho de banho tomado. O próximo que eu trago para vocês é um que tem até resenha no canal, Cris, que a gente também tem, é que é o Febo, né? Ele é, gente, essa é uma colônia né uma colônia é a nectarina de andaluzia esse daqui e gente é muito cheiro de quem acabou de sair do banho eu talvez tenha essa impressão porque eu uso bastante os sabonetes da febre essas sabonetes aqui que vem é numas caixinhas né e aí tem a nectarina de andaluzia limão siciliano tem é, Gerani bourbon, então é, me remete demais para quem acabou de sair do banho, porque é, talvez por, por usar o sabonete você acaba é, associando o cheiro. Mas é muito cheiro de pós-banho, cheiro de perfume que você usa para prolongar mesmo o seu banho, tá? E esse cheirinho da nectarina é delicioso. Então esse perfume é um perfume que tem sim um leve dulçor por causa dessa fruta, mas não é perfume doce. Nenhum desses aqui que eu vou mostrar para vocês são perfumes doces, né? São mais frescos, tá bom? Então é da Casa Febo. Nectarina da de Andaluzia. Delicioso também, tá, gente? É, o próximo que eu trago para vocês foi um lançamento da Eudora. Eudora que traz muitos perfumes aí, com muita baunilha, muito doce, e de repente veio com esse novo Instance, né? Que é da linha Instance, esse aqui que é o Harmonia gente é delicioso esse perfume Eu já falei sobre ele também também tem resenha no canal e eu já comentei que esse perfume também me traz uma coisa de amaciante, uma coisa de limpeza também como se você usasse aí o lado funcional da, do jasmim, o lado funcional das notas que ele compõe mas assim, é muito gostoso, gente. É muito fresco. É como se fosse uma coisa, um, um produto de limpeza de luxo, assim, porque é é muito gostoso esse perfume. Ele tem um jasmim bem bem aberto, sabe? É uma coisa bem alegre. É delicioso, tá? Delicioso para quem gosta de perfume nessa vibe é bem fresca e bem pós banho mesmo vai amar esse perfume aqui tá na minha pele ele não fica nada cítrico também não é doce é um perfume que tem aí aquela aquela aquele acorde de algodão tá para quem conhece o algodão da Natura é vai encontrar eles são diferentes mas vai encontrar é aquela aquele cheirinho que te remete a esse, esse acorde de algodão aqui nesse Instância Harmonia da Eudora, é muito gostoso, gente, delicioso e para mim é total banho tomado esse perfume aqui, tá? Então é o da Eudora Instância Harmonia, tá bom? Uh, outro perfume que eu trago para vocês, dessa vez é da Jecti, eu escolhi o Rebeca Abravanel, Todo mundo sabe que eu amo o brilho. Eu acho que o brilho também tem essa pegada banho tomado. Mas eu tô trazendo sempre ele aqui. Então eu escolhi o Rebeca Bravanel. Gente, o Rebeca Bravanel tem cheiro sim de gente limpa, de pessoa limpa. Ele é um floral, tá? Ele é floral. Ele não fica sabonetado na minha pele. Alguns perfumes, é, o Crisca fica um pouco sabonetado. Até o Instance Harmonia também fica um pouquinho sabonetado. Esse daqui não. Ele é um floral, tá? Ele não é cítrico e ele é um floral. Mas ele não é um floral aquoso. Sabe aquele floral aquoso? Ele é um floral Fresco, mas ele não fica aquoso na minha pele. Gente, ele é delicioso, tá? Tem resenha também dele. É um perfume que cheira a gente limpa, cheira a gente aqui, acabou de sair do banho. Tá, então assim, delicioso. Tá? Se você gosta dessa vibe fresca, não quer nada cítrico, Rebeca Abravanel. Radiante, esse daqui da Gekti, delicioso, tá, gente? Delicioso mesmo. Uh, a Gecti tem aí uma fama de não fixar. Eu já falei isso várias vezes aqui no canal, mas na minha pele, a maioria dos perfumes fixam muito bem, tá? Então, eu não tenho problema com o desempenho dos perfumes Gecti. Então, eu gosto muito, gosto bastante dos perfumes, tá? Então, esse aqui da Gecti. É super banho tomado, na minha opinião. Outro que eu trago para vocês é o Sonho Mediterrâneo da Marrogane. Esse perfume também, gente, ele não teve um ótimo desempenho na minha pele, tá? Eu esperava mais, principalmente pelo preço, né? Perfumes da Marrogane não são baratos, mas, gente, que perfume delicioso. Ele fica a na minha pele, mas ele também tem um leve atalcado. Então, gente, é muito, muito gostoso esse perfume. Eu amo usar esse perfume para dormir, eu acordo cheirosa, porque como você dorme, você não se movimenta, não soa e tá ali quietinho, o perfume dura a vida, tá? Ele fica a noite toda. Então, é, eu gosto de usar esse perfume para dormir nos dias mais quentes. Ele é muito confortável. Ele fica sabonetado na minha pele também. E tem essa mesma vibe banho tomado, gente. A mesma vibe, tá? Ele tem uma saída um pouco cítrica, mas é rápido na minha pele. Pelo menos esse cítrico não perdura. Não é nada ácido aquele cítrico que você borrife vai deter o nariz. Não é, tá? Ele é um perfume super confortável mesmo. É, nesse estilo, acabou de sair do banho, quer prolongar o seu banho, passa esse perfume. E se você não tomar banho e passar esse perfume, muita gente vai achar que você tomou, porque ele tem aquele cheirinho de perfume é, de banho tomado, tá? O próximo, gente, que eu trago para vocês. Da Avon, eu escolhi o Por Blanca, Blanca Noite, tá? Eu poderia ter escolhido o por Blanca tradicional, porque ele também tem essa vibe floral, gostosa, fresca. Mas o Noite ele fica bem sabonetadinho na minha pele, tá? Ele tem um leve. É um leve atalcado, mas ele é mais assabonetado do que atalcado, e ele fica delicioso na minha pele. E me remete muito a esse cheiro de sabonete, de hidratante mesmo. Então eu acho que ele. É, casa mais com esse vídeo, né? Com essa vibe mesmo de banho tomado. É delicioso, tá? Se você gosta de perfumes do tipo é, Flower By Kenzo, Acordes a, a Harmonia, você vai gostar muito do Pul Blanca Noite, porque ele vai nessa mesma proposta, tá? Delicioso, gente, banho tomado total. Tá? Nossa, muito gostosinho, tá? Gostosinho, com ótimo custo-benefício, inclusive, tá? Tem resenha dele também no canal. A maioria dos perfumes que eu tô trazendo aqui tem resenha. Se vocês quiserem procurar no canal, é só digitar ali é... o nome do perfume e perfume-se com Sandra. Vai aparecer, tá? Ah. Um... E o último, mas não menos importante, eu trago para vocês o Florata My Blue. Uh, eu poderia trazer aqui o Florata Blue, porque nesse vídeo as pessoas costumam sempre falar do Florata Blue, tá? Eu não tenho o Florata Blue, porque eu usei durante muito tempo, me deu aquela enjoada e eu não comprei novamente. E aí saiu o Florata My Blue e eu decidi é, adquirir. Gente, ele é delicioso! Ele é fresco, ele tem essa essa coisa da floralidade um pouco mais aquosa, eu sinto na minha pele um pouco mais aquosa. E ele tem um leve atalcado. É um é um perfume que para mim me remete muito a banho tomado, um banho tomado de luxo, inclusive. Porque gente, é muito gostoso esse perfume, é cheiroso demais, tá? Então, se você gosta é, desse tipo de perfume assim que é floral, fresco, mas ao mesmo tempo ele traz esse lado teco atalcadinho, dando um pouco mais de sofisticação à fragrância, vai nesse Florata My Blue, é delicioso gente, delicioso, muito vibe banho tomado de luxo aí, tá bom? Então esses foram os meus escolhidos. Esse aqui do Boticário, recomendo demais você conhecer, tá bom? Muito bem, foram esses os meus escolhidos aí nessa vibe banho tomado. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, ficou até aqui: deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e deixe aí nos comentários se você gosta de algum desses que eu quero saber. Do mais, eu agradeço a companhia, fiquem todos com Deus. Um grande beijo no coração e até o próximo vídeo! Tchau, tchau!